então falar, por exemplo, do corpo, tá? Como é que a gente começa? Que eu acho, eu vou falar das minhas dificuldades. Como foi a primeira peça que eu fiz, a primeira dificuldade que você pode ter é onde começa, né? Como coloca ponto, como é que continua. Você vai olhar aqui no tear, tem um risquinho aqui, olha. Você pode dar a volta inteirinha no tear, o único lugar que tem um risquinho é aqui. Então, esse daqui é um lugar onde você vai segurar o seu fio inicial. Deixa um pedacinho aqui pra fora e é aqui que encaixa o fio, ó. Tá vendo? Então, vamos fazer bem devagarzinho, que eu acho que isso que é a dúvida de quem tá começando. Olha, encaixei o fio, eu venho por trás do primeiro ganchinho, porque ele é um ganchinho como se fosse uma agulha de crochê. Então, eu até sabia, fazer tear daquele de madeira com metal, mas eles são só pininhos, eles não são essa cabeça de crochê. Então, ele acaba, às vezes, escapando. Esse daqui, quando eu venho e dou o laço aqui, ele prende no pininho, ó. Então, eu posso puxar pra cima, que ele não foge. Uhum. É bem legal isso daqui. Então, olha, eu venho por trás, passo pela frente. Trás, passo pela frente. Então, eu vou dar essa volta inteirinha fazendo esse ponto. Ele é específico pra fazer amigurumi. Será que a gente faz outras peças também? Ah, eu fiquei com vontade de fazer gorro. Exatamente, acho que porque dá porque é redondinho, acho que dá certo. Eu acho que conforme a lã que você usa, dá pra fazer o cachecol, que é esse mais gordinho. Tem uma peça, Cláudia, que eu não sei o nome dessa peça, mas ela é uma gola que atrás ela fica mais alta e ela serve como um capuz. Você imaginou isso? É uma peça, é um tubo que você coloca, aqui fica a golona e aqui você puxa, fica um tipo capuz. Tipo aquele Ivanhoé que tinha, lembra do Ivanhoé? Era uma peça assim. Não, não conheço. Não, é da minha época, não. Isso daí. Ah, não. Abafa, depois a gente acerta as contas. Imagina, não sei quem é. Ah, ó, Ivan o quê? Ivan quem? O Ivan da onde? Ivan? Hã? Ó, cheguei aqui, né? Eu cheguei aqui, eu vou continuar para dar o ponto. O que eu faço? Quando eu dei esses pontos, eu encaixei tudo aqui em cima na minha agulhinha de crochê. Eu vou puxar eles todos para baixo, tá? Porque agora eu vou passar uma segunda carreira de pontos e eu preciso que eles estejam para baixo. Eles já estão seguros aqui porque eu dei a volta toda. Para quem é uma pessoa muito tensa, não aperte muito esses pontos. Lembra que até veio aquela minha amiga, a Flávia Duprá? Ela veio falar sobre calibrar pontos de crochê. Sim. Se você faz muito apertado, tem pessoas tensas que apertam muito, depois você não consegue fechar o ponto. Uhum. Então deixa assim, olha, sem sacrifício, é brincando mesmo de fazer. Só dá a voltinha. Eu vou fazer dois pontos a volta toda. E como é que eu conto os pontos aí? São, na verdade, são as quantas voltas eu dou. Não, é isso? Não, aqui não. Porque as voltas que você dá é o tamanho que vai dar na largura. Eu quero na altura, né? Então, conforme for crescendo aqui pra dentro, é que eu vou contar quantos eu fiz. Aqui eu vou fazer um ponto. Então eu fiz duas carreiras, coloquei duas carreiras do fio de amigurumi. E agora eu vou fechar o ponto. Isso daqui vai ser um. Então ali pro corpinho eu vou fazer 43 vezes isso daqui. Tá? 43 vezes. É, 43 voltas. Voltas. Vai caber tudo isso de volta aí? Lógico que cabe, porque vai entrando. Eu vou mostrar depois no outro. Aí vem ele vai entrando aqui, é isso? É, vai entrando. Peguei, o tubo peguei. Vai indo pra Entendi, dentro. Querida. Ó, vem isso daqui no kit junto, tá bom? Tá lá na caixinha do tear, vem essa agulha. Essa agulha aqui, você faz o seguinte. Você vai pegar o ponto de baixo. Olha, aqui já tem uma arranhadura que é justamente para correr a agulha aqui, ó. Você vai pegar o ponto de baixo e vai passar por cima.
E é assim que você vai tecer. Sabe isso daqui, o que me lembra, e tá na hora da sua revanche, pra você falar que você não sabe o que é? Tinha uma máquina de tricô antigamente, que chamava Lanofix, lembra? E não, era isso daqui. Do meu tempo. Pronto, te dei a deixa, foi coisa de amiga, hein? E fazer isso. Mas, ô, Veroca, agora, por exemplo, eu vou fazer isso quando eu terminar de colocar todas as minhas voltas, é isso? Isso. Então, como eu tô agora fechando um ponto vai continuar aqui. Vou dar uma volta de novo, fecho tudo. Dou uma volta de novo, faço, fecho cada tudo. Cada vez que eu dou uma volta, eu tenho que fazer isso. Sim, sim. É isso? Tenho que fechar. Vou fazer de novo. Eu acabei de fechar o ponto de todas as voltas. Olha aqui, ó. Deixa o João chegar pertinho, ó. Tá. Eu fechei. Eu vou passar agora de novo. Olha, porque ficou um ponto só, né? Uhum. Eu tirei um, eu passo de novo. Eu faço isso a volta toda. Quando eu terminei a volta inteirinha de fazer isso, eu venho aqui e vou pegar o de baixo e abraçar o de cima. Olha. Então, sempre vai sobrar um ponto. E aí eu passo de novo. Cada vez que eu passar, se você não quiser contar para dar os 43, perder a conta, depois, conforme ele for crescendo, você vai contando os buraquinhos. Aí você consegue saber quantos que você fez. Uhum. Quem quiser também fazer, eu acho que isso depende da pessoa. Às vezes a pessoa tem um jeito diferente. Eu gosto de fazer toda a volta e depois fechar todos. Mas, por exemplo, olha, você pode fazer um, você vem aqui, você fecha. Você pega, passa outro, você vem aqui e você fecha. Mas eu acho mais demorado. Acho mais fácil passar tudo e ir fechando tudo. Ele vai ficar... Ó, esse daqui é que eu tava brincando antes. Ele vai ficar assim, olha. Ele começa a crescer e ele vai fazendo esse túnel aqui. Uhum. Olha que legal. Certo? Isso daqui vai ficando comprido. E conforme você vai ajeitando ele com a mão, os pontos vão fechando. Tá? E aqui no caso do chapéuzinho dele, como não é uma bolinha, aí você, o próprio tubo, quando você colocou por dentro o EVA e fez isso, ó, ele abriu. O tubo vai crescendo. Eu vou pôr no ponto, o tubo vai crescendo. Aí você quer saber quantos pontos colocou. Porque a gente perde mesmo, né? A gente não fica contando. Ainda mais que você faz isso vendo televisão, ou distrai, toca celular, ou você para pra ver alguma coisa. Então, olha, ele tava pra lá, parece uma cestinha de basquete, é né? É verdade. Porque dá pra passar bola até. Então, você puxa ele pra cá, que é o direito dele. E você vai contar aqui quantos furos tem. Então, tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, aqui tem 12 pontos. Tá? Então é assim que a gente sabe o quanto tem. Então você vai fazendo. De vez em quando conta. Se você fez a mais, é só você puxar o fio e desmanchar. Uhum. Mas aí você vai fazendo. Então eu acho assim, eu como iniciante no amigurumi de tear, a primeira dúvida é como colocar, acho que ficou bem claro, né, naquele outro, como se faz os pontos. Então você enrola tudo. Quando faz a segunda carreira, vai saindo e vai voltando a ficar um só. Sempre termina em um só. Mas agora eu quero tirar a minha peça daqui. Como é que eu faço para tirar da peça daqui? Então a gente sempre, para não dar errado, corta um tamanho maior. Ó, deixa um fio aqui sobrando. Vem no kit essa agulha auxiliar de plástico maleável. Tá? Você vai colocar um pedaço da mesma cor. Você vai vir aqui. Colocar isso aqui pra dentro, pra não atrapalhar a gente. Ó, e você vai soltar os pontos com esse daqui. O que que você pode fazer? Ou você dá um nozinho nesse primeiro, ou você pode pegar um daquele, aquela ponta aqui, olha... Você pode pôr a agulha aqui e ir puxando.
Mas eu não, isso daí eu acho que é gosto e como a pessoa gosta também. Eu achei que ficou melhor pra mim fazer dessa maneira, ó. Eu dei um nozinho, puxei esse daqui. Então, esse daqui já tá preso, eu posso soltar. De baixo pra cima, eu tô alinhavando esses pontos, tá? Tá. Então, eu peguei, posso soltar. O que eu vou laçando, eu posso soltar. E aqui tem o espaço certinho também, tanto para passar aquela agulha de para fazer ponto, como para passar, ó, essa agulha aqui. Ó, desliza no lugar certinho para ir soltando os pontos. Então eu quero soltar todos esses pontos para mostrar para você como é que eu fecho. Eu não sei muito de tricô, mas eu acredito, você sabe, Cláudia, de tricô? Só com vocês ensinando aqui. Então, eu não tenho muita certeza, mas eu acho que eu já vi alguém fechar ponto assim, pegando todos os pontos que estavam na agulha. A Carandinha tá prestando atenção, porque como ela edita, ela assiste o programa mais de uma vez. Sim, né? Fato, né, Ká? Você lembra quem foi a artesã? Mas sim. Você está certa? Eu estou certa? Quanto que eu ganho? Mais uma taça de sorvete. Eita, nossa, delícia! A cabeça está aqui também costuradinha, né? No corpinho. Sim, e tudo com esse fio que eu deixo a mais, de garantia, é para mim também costurar um pedaço no outro. Aí eu vou em todas as peças ou costurando uma na outra. Fez uma boquinha. É, porque esse daí não é uma peça para uma criança brincar, né? É decorativa. Se eu tivesse fazendo um bichinho para uma criança brincar, eu acho que eu deixaria mais coisas soltinhas. Por exemplo, o cachecol eu deixaria solto, que é para tirar e colocar. E não, esse daí eu costurei também, tá? Deixei costuradinho. O galho tá fincadinho só. Só coloquei. Pode botar até um pinguinho de cola, se quiser. Dois, ó, os botõezinhos de coração. Tá vendo? Fez ali, ó, um tracejadinho que é a boquinha, o cachecol também com os botõezinhos. O olho eu coloquei um pinguinho de cola. Aí pro pessoal não ficar na dúvida, né? Mas que cola que eu coloco nesse caso? Aí coloca essa cola aqui de silicone líquida. Ah, Bárbara, perfeito. Cola super bem. Ó, a gente tá conversando aqui, ao mesmo tempo a Veroca tá tirando. Tô tirando. Vou tirar o último ponto. Ó lá, deu tempo de tudo certinho. Ó. Aí eu tiro o último ponto aqui. Então, o mesmo jeito que você vai fazer aqui em cima, é o que você vai fazer lá embaixo. Você vai puxar os pontos até isso daqui fechar e você desvira. E aí, aqui, esses pontos, você vai fazer a mesma coisa, tá? Então, você vem, você vai pegando os pontinhos. É um alinhavo que você vai passar e você vai puxando. Então, imagina quando a gente alinhava uma roupa e puxa. Não vai fechar? Isso daqui também mesma fecha. Coisa. Então, no caso, antes de você deixar ele bem fechadinho, vê se você tem que aplicar um olhinho que tem a trava atrás, que é o olhinho que vem junto com o kit. Se você tiver que colocar, no caso, o bracinho que você tem que colar ou costurar por dentro, para você não costurar nada pelo lado de fora, sempre por dentro. Então, você deixa aqui o seu tubinho aberto, costurado de um lado só, para você ver que tipo de decoração que você vai fazer. Já decorou tudo? Coloca o enchimento, que vem muito no kit, uhum. Muito mesmo. Aí você alinhavou tudo, puxa, dá um nozinho, e fechou, tá fechou.